Opa, beleza? Opa, boa tarde a todos aí. Como é que vocês estão? Vou ver se eu convido alguém aqui. Opa, boa noite a todos. Fiquei com esse vídeo aí que eu fiz hoje, mas eu acabei. Eu acabei não colocando o final, mas o serviço eu fiz para um cliente de São João de Meriti. Ele gostou a beça do serviço, eu fiz aqui ao vivo para ele ver, né? Ele veio lá de São João de Meriti para fazer o serviço comigo. Aí eu fiz o conector do touch do Moto C Plus e fiz o conector de carga. Ficou perfeito, saiu daqui carregando. Eu dei uma pausa no vídeo. Quando eu voltei, eu terminei o serviço e esqueci. Em alguns momentos, eu coloquei também Eu ia colocar o conector do cliente, mas o cliente comprou o conector errado. Ele teve que. Aí chegou um colega aqui, ele foi e me emprestou um conector, só que eram os terminais maiores. Aí eu tive que refazer os. Refazer não, alguns jumps ficaram meio esquisito. Aí, tu acha que dá pra te dar um retirado ou não? Tu já fez isso com esse? Thank you.
Tô convidando alguém aqui para a live, hein, gente? Já já chega. Opa, beleza, meu amigo? GTD, InfoCell. Muito obrigado aí, meu amigo, elétrica e eletrônica, sem complicação. Priscila Souza, boa noite, professor Samuel aí. David Gonçalves, bora, David, vamos para a live. Bora, David. Vamos ver, né? Estou fazendo uns convites aqui. Estou esperando aqui uma amiga que vim, se ele vier mesmo. Bora, rapaz. Tô convidando aqui, vamos ver. Edson Silva, boa noite. Rapaziada, tem alguma pergunta, alguma dúvida, alguma coisa que queria saber aí? A live de hoje teve um reparo aqui que eu fiz, né? Eu fiz um conectorzinho do Flex. Hoje eu estou aguardando aqui alguém aqui. Fala, meu bem. Fala, meu querido. E aí, como é que você está? Queria fazer agora? Opa, eu acho que vem, hein, gente. Quem escutou o áudio aí?
Opa, vamos lá. Boa noite, professor. J5G570M. Tem um componente. Estou com dificuldade de interpretar a receita curto total. E aquece. Removi o curto, saiu, porém, parece que ele é MOSFET. J570, ele não é um J5. Esse aí eu acho que é J5 Prime, não é isso? Não, ele tem ligação ao GND? Tem, pode, tem sim. Pode ser PNP, NPN. Ah, apesar que o não é o transistor, né? Mas pode sim, ele vai ter um resistor, se for o MOSFET, segurando um lado. Boa noite, professor. Olha o solo aí, solo informática. Beleza. Comprei seu curso, top demais. Precisa aprender a fazer os cálculos nos resistores sobre queda de tensão. Top, top. Isto, J5 Prime. Ah, show de bola. Isso aí, gente. Deixa eu ver se eu abro o programa aqui para te ajudar. O que que é a resenta? Interpretar a resenta, não sei o que que é isso. É T3153. Deixa eu tentar abrir aqui um programa aqui. Vou tentar abrir o Born aqui para ver se aparece alguma coisa aqui para te ajudar. Solo informática, esse moleque é guerreiro, já tem novidades na área aí com solo, hein? Erivaldo Eriva. Boa noite, pequena Endre. Adriano Nascimento, fala, mestre, boa noite. Sempre nas atitudes, Def. Isso aí. Deixa eu ver aqui se eu acho aqui um jeito. Ah, atualizou aqui o Bórnio. Estou atualizando ele aqui porque muita gente reclamou, né? Que atualizou e ele estava ruim, não estava dando certo. Vamos ver se vai acontecer a mesma coisa. Paulo Roberto Mendonça, chegando agora. Gente, olha quem vai chegar aí, gente. Olha quem vai chegar aí. Olha quem vai chegar aí. Aí, olha só, cara. Que cara. É nóis, sou teu fã, você sabe disso, né? E olha, eu tô fazendo uma live, tô convidando de improviso. Ontem o Antônio aceitou. E hoje foi você que aceitou aí. Ontem teve pedido, tá? Ô, cara, que você não chamou o você? Aí eu fico constrangido, né, cara? Pô, vou chamar um cara mais bonito do que eu, pô. Vai ficar assim. Ô, é tão bonito que tá travando a imagem. Pior que travou aqui o PC. Fica à vontade aí, se apresenta para a rapaziada aí. Então, pessoal, eu creio que muita gente aí já me conhece, eu estou olhando aqui os comentários também. Muita gente já nos conhece aí, né? A gente também tem um canal no YouTube, temos nossas páginas aí em redes sociais, né? E estamos sempre na correria aí, estudando, tentando trazer o melhor. O Aldair também ministra curso aí, ele sabe, a gente sempre tem que correr atrás, sempre tem que estar, querendo ou não, um passo à frente no sentido dos estudos, sempre estar estudando, nos atualizando, para tentar sempre trazer o melhor para o nosso aluno. Uma coisa que eu sempre falo no meu treinamento presencial é o aluno em si, ele sempre tem a opção de ir através de um grupo, através aí de um chat, um bate-papo direto com o professor, tirar suas dúvidas com o professor,
Mas e a gente que ministra curso, como é que fica? Então a gente sempre tem que... Vai correr atrás de quem? Só o Papai do Céu, pedir a ele, tchau. Então, mas é isso aí, a gente sempre está na correria. Sou grato muito ao Odair Oliveira também pelo convite. Foi um cara que, no começo, não tenho nem palavras para agradecer. Você sabe disso, Odair. Você me ajudou bastante, bastante mesmo. Né? Inclusive no crescimento do meu canal também. Sou muito grato a você. E na época da Ben Good lá, você me colocou dentro lá da equipe também, né, como parceria lá, e sou muito grato a você, cara. E se eu for passar a noite aqui falando desse grande mestre aí, vou passar a noite inteira falando agora. Eu que agradeço você ter aceitado o convite e você ser uma pessoa humilde e uma pessoa amiga também, né? E você sempre se demonstrou uma pessoa diferente, não dos demais, né, de muita gente, porque às vezes a pessoa ela acaba pegando um caminho sozinho, acha que já não precisa de mais alguém, né? Acha que já está resolvido, acha que não depende mais de ninguém. Eu costumo falar o seguinte, a gente depende até de um cachorro. Se você uma hora passar mal, é capaz daquele cachorro latir, chamar atenção, e se só tiver ele... Então, a gente não depende somente de um ser humano, até uma condição de um cachorro. E, às vezes, a gente acha que está num patamar muito alto e acaba esquecendo um pouco também das outras pessoas que ou alavancou a gente, ou que a gente se comparou, que a gente conseguiu ter uma contribuição também. Eu acho isso muito legal aí da sua parte, você ter lembrado aí desse momento, tá? Muito obrigado aí de você. Agora, Hugo Céu, eu quero saber o seguinte, cara. Tem um tempo que eu não te acompanho, confesso, porque a gente vive numa correria, né, cara? E como é que tá a tua vida? Como é que tá teus cursos? Você tá ministrando o curso? Onde que é o seu curso? Qual o seu contato aí, se alguém quiser tá te buscando aí para ter umas aulas com você? Fica à vontade. Ô, Adair, hoje, atualmente, né, eu tô em Campo Grande, Mato Grosso do Sul, Campo Grande aqui. Estou perto do Rafael Borges, que você veio para cá também, inclusive, né? E estamos aqui, cara, estamos em Campo Grande. Eu estou montando uma nova estrutura aqui agora, né? Eu estou meio que, tipo assim, tô montando uma escola bacana, porém, eu estou meio que restrito, não estou divulgando fotos nem nada, estamos só na montagem da estrutura, mas aí vai ser, estamos montando a nível full, também, né? Inclusive, vamos trazer aí o Rafael Borges, você também vai vir de todo jeito, se não vier pelo amor, vem pela dor, mas eu vou trazer você de todo jeito para cá. Então, a gente estamos... Meu intuito aqui da escola, de montar uma estrutura bacana, né, para primeiramente, não só para mim, mas meu objetivo é todo mês trazer um professor diferente, ministrar junto com ele, e aí a gente tocar o barco para frente, né? O projeto que a gente tínhamos lá do ônibus está tocando ainda, inclusive o ônibus está em Rondônia, né, mas eu me afastei um pouco para montar a minha escola fixa aqui em Campo Grande. Mas graças a Deus, cara, está tudo andando aí nos conformes também, né, graças ao meu bom Deus. O gasto é alto, você como tem escola, você sabe também, o gasto é muito, muito alto mesmo. Mas a gente está montando uma estrutura bacana. Sobre contato, meu DDD ele já é o 67 mesmo, é... Né, 67991251429. Mas eu atendo mais pelo Instagram. O pessoal tá me chamando muito pelo Instagram, né? @hugo_cel. No direct, aí eu mando todo o conteúdo pra pessoa, eu mando tudo por lá. 67991514 29. Hugo Céu. Então, gente, quem quiser aí tá entrando em contato com o Hugo Céu, ó, tá aqui na. Aqui na frente, ó, o nome dele, o número de contato dele, quem foi de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. É Mato Grosso do Sul? É. Então, vai estar bem localizado, um lugar de muita paz. Eu adorei estar aí em Mato Grosso, cara. É um lugar com muita tranquilidade, é muita paz. Eu acredito que a pessoa se renova. Eu acredito que a pessoa vai viver até mais anos do que ela estando aí numa grande cidade aí, igual Rio de Janeiro e São Paulo. Eu acredito que você deve chegar aos 100 anos, 120 anos aí, com esse sorriso lindo aí, que vai atrair muitas pessoas aí para o seu curso aí. Só você, meu Deus, aí. Ah, meu Deus. Vou fazer propaganda da Colgate agora, né? É isso aí. O trabalho
vai bom, que não vai precisar matar mosquito com spray. Pior, né? Ô, mas deixa eu te falar, você quando veio para aqui, tomou tereré? Lhe ofereceram? O Rafael me ofereceu. Eu acabei que a gente não teve a oportunidade de ter apreciado, mas em São Paulo eu consegui apreciar com um aluno que veio bem daí de perto de Mato Grosso, e ele acabou levando uma garrafa térmica de 3 litros com água geladinha e com algumas ervas. E acabou que ele esqueceu a garrafa, ele até me deu de presente essa garrafa, mas eu tive a oportunidade de estar apreciando o tereré aí. É bom, cara. Quer dizer, para quem se acostumou, é bom, né? Porque até hoje, 8 anos aqui, não vai não. Deus me livre. É verdade, cara. É louco. E o que você está aprontando aí hoje aí na bancada aí? Ah, hoje aqui, ó, daí, a gente tava. Eu já ia começar uma gravação de um J410. Tá com consumo de 5 mA. Aí depois eu vou gravar aí pra galera. Então, graças a Deus, a gente voltou ativa novamente, né? No YouTube também, porque eu passei um tempo afastado devido a um problema que eu tava no ombro. Graças a Deus, mas não nada que venha me afastar da bancada. Mas eu passei um tempo aí também. Mas voltamos à ativa, graças a Deus. Então a gente tá naquele jeito. Se não posta um vídeo, a gente vai lá e faz uma live fazendo uma repara aí. Mas pode parar, né? Se parar, complicado. O Edson está perguntando aí o que é a tererê. Ó, falando em poucas palavras, tereré, água com mato. Pronto, resumiu tudo, água com mato. Aí, só que você pode colocar uma erva que tem vários sabores, né? Vários aromas, sei lá como é que é. Sabor, né? Com sabor. Ó, o Gabriel Dias está falando que você coloca vídeos, né? Todo dia. Só repara o top. Ah, valeu, mano. Tamo junto. Tá travando mesmo, Hugo, aí. Será que é a minha aqui? Aqui tá tranquilo. Na minha internet tá tranquilo. Então, a minha aqui, aparentemente, não está travando. Tipo assim, direto aqui, né? Não sei. Olhando pelo celular aqui também, está travando. De boa na lagoa, então, falou que é tipo... Tereré, tipo chimarrão gelado. É isso aí, é. Ao João Cândido aí, dando boa noite. Alguém quiser tirar alguma dúvida aí com o Gucel aí ao vivo, ó, pode tirar aí, tá, gente? Dúvida sobre financeiro, mulheres... Pode perguntar a ele aí. Aí me diz. Não, dinheiro tu tem, mas mulher aí tu é fiel. Vê se a rapaziada aí faz uma pergunta sobre celular, tá, gente? É complicado. Hugo, quais os aparelhos que mais aparecem aí para você aí? O Aldaí, aqui hoje a minha demanda é. Aqui hoje está sendo mais iPhone, né? Só que eu parei até de postar uns vídeos sobre iPhone, porque, tipo assim, eu até posto, tenho vários aparelhos aqui. Mas em termos de youtuber, por exemplo, a demanda maior geralmente é mais referente a Android. Então, tipo assim, hoje eu posso colocar 80% dos meus, a quantidade de aparelhos que chega mais para mim é iPhone, porém Android não pare. Mas eu estou tentando trazer o máximo que eu posso de aparelhos para o YouTube relacionado mais a Android, porque... Querendo ou não, o nosso público mais é aquele pessoal que está iniciando, pô, quer pular ali do iniciante para o intermediário, do intermediário para o avançado. Então, o pessoal geralmente tem um pouco de receio quando o assunto é iPhone. Eu sempre falo para o pessoal, é um dos melhores aparelhos para se reparar.
Até porque você tem tudo. Se você precisa de um programa, se você precisa de uma box, você não fica na mão porque temos equipamentos para se fazer o reparo. Porém, o maior receio do pessoal... Atravou o valor do aparelho. Assim eu vejo. Ah, um aparelho que custa aí... Um aparelho que custa aí 5, 6, 7 mil reais. Para quem está iniciando, tem medo de pegar. O maior medo do pessoal é isso. É verdade, hein? Porque dá um certo receio de a responsabilidade, né? Tá cortando, né? É, tá picotando aí assim. Agora. Ó, o rapaz perguntou aí agora aí se você lembra do celular da loira do Buiz, ó. E o Motorola da filha. Fala, Vandinho Gamesplay. Boa noite. A internet dele eu acho que estava meio fraca, né? Estou com o J2 Prime, que é o pressional power, ele vai até 0012 mA. E quando solto, ele zera. Já fiz rebaile no PMIC, mas continua do mesmo jeito. Cé, se fez o rebaile, filho, agora você vai ter que trocar, não adianta. Vai ter que retirar, vai fazer bonitinho lá de novo e te aconselho já colocar um novo, né? Não te aconselho a colocar, fazer o rebaile dele, não. Faz um novinho. Dica para atrair clientes trabalhando em casa, porque está difícil, mestre. Vou vender até minha moto para comprar um microscópio e uma fonte de bancada. Cara, tu não está fazendo errado, não. Pode vender, pode comprar um microscópio, porque se paga, tá? Se você viu aí no comecinho o vídeo que eu coloquei aí, ó, o celular tinha rodado já um lugar. E o cara não conseguiu colocar o conector do Touch, do Touchzinho, né, do Moto C Plus, e não fez o conector de carga, porque tinha muitas trilhas rompidas. Então, o ideal é você ter um microscópio, sim, tá? Eu te aconselho, sim. Agora, trabalhar em casa, existe uma certa mídia, né? Uma mídia familiar, uma mídia da sua esposa, do seu filho, uma mídia dos seus parentes, do seu irmão, do seu pai, do tio, de quem tiver condições de poder compartilhar e divulgar seu trabalho, peça ajuda. Professor, LGK10 2016, às vezes aparece a mensagem de alta temperatura, fiz uma análise visual, fiz algumas medições, mas nada. O ruim que só aparece de vez em quando. Ó, LGK10, quando dá uma mensagem de temperatura, você pode sim batalhar ali naqueles termistores e os resistores que estão junto, fazer uma análise de tensão, e também de resistência, não tem problema, você pode fazer ele conferir tranquilo. Tem algumas aulas aí liberadas minhas no YouTube que te dá noções boas para você poder analisar isso aí, tá? José Neto, boa noite. Fernando Machado, boa noite, mestre. Tem um Grand Prime com consumo de 0004, um capacitor abaixo do CI de carga, aqueceu, retirei, mas ainda está o mesmo consumo. Se ele aqueceu abaixo do PMIC e ele continua com o mesmo consumo, você vê que é um consumo baixo, mas ele liga, eu acredito que ele liga. Você não falou se ele liga ou não liga, né? Mas eu acredito que ele liga com esse consumo aí. Depois você me confirma aí se liga ou não. Boa noite, professor. Estou com o iPhone 7 Plus, não carrega, não liga e dá 0,80 mili. Na fonte, qual o procedimento de análise? 7 Plus não carrega e não liga, 0,80. 0,80 ou 0,800? Tem que ver, né? Que é 0,8. Você não botou 0,08, né? Se for 800, é muito alto, hein? Aí você já tem que fazer uma análise aí mais profunda aí. Falei, Fernando, que ele ligava? Então, se ele liga... Eu te aconselho a procurar algum integrado com fuga, alguma malha de um integradozinho aí dando um valor menor, alguma coisinha bobinha, cara, uma sujeirinha, faz uma boa limpeza nessa placa, alguma oxidação aí, cara. Minha fonte é de 3 dígitos, 0,80. Então, cara, vou te falar a verdade.
tá um consumo altíssimo, né? É 800 mAh. Eu acredito aí que você deva fazer umas verificações aí acima de PMIC, por aí, acima de Tristar. De Tristar, eu acredito que já não seja, não, tá? Mas já faz uma avaliação aí, buscando aí... Rivando Soares, 0080. Então, ele falou que a fonte dele é 0, é 3 dígitos, né? O que a gente tem que se pegar, gente, quando a gente estiver falando de corrente, né, que é o valor consumido pela fonte, é você ter uma criação de lógica. Se está 0,80 na tua fonte sendo 3 dígitos, é 0,800. É 800 mA. Agora, se a fonte é de 4 dígitos, não importa. Se você está digitando 0,80, também é a mesma coisa. Agora, se você digitar 0,008, a gente entende também como 8 miliamperes. Olha o Edson Costa aí, boa noite. Olha aí, você usa frequência em teste de SIC da Telecela? Eu não tenho SIC, tá? Aliás, eu até ganhei um do Joabner, né? Que ele não estava utilizando a dele, ele me deu... Eu larguei ali e ainda não tive tempo de chegar nele, porque eu estava em 2 semanas de turma e eu peguei um outro aluno individual aqui, eu não tive tempo ainda de estar dando analisada. Rivado ou rivando? Ô, Rivado, bota esse nome aí. É meu amigo Rivando aqui do Rio de Janeiro? É você ou não é? Javo Doidão, boa noite. Vamos botar esse nome aí melhor aí, tá, Javo? Vamos trocar isso aí, você não é nada doidão. Vamos melhorar isso aí, vamos ser pessoa do bem. Danilo Eusébio. Opa, rapaziada, mais alguma coisa aí? Alberto Lima, boa noite, professor. O Hugo Céu aí, a internet dele deve ter dado uma queda, né? Ah, brincadeira, hein, rapaz? O pessoal tá tudo te xingando na live, hein? Porque você saiu. Zezinho Nunes, boa noite, Zezinho. Boa noite, professor Alberto Lima. Bruno Serrão, eu ia corrigir, mas tudo bem, entendi, obrigado. Opa, Bruno, deixa eu ver o que você falou. Bruno. Ah, do SIC, né? Não, Bruno, tranquilo, pô, tem erro não. Mas eu tenho, mas não estou utilizando não, tá? Eu vou fazer uns testes depois eu te chamo. Ô, de boa, naquele dia tu me fragou tomando esporro aqui da mulher para ir para casa, né? Na live, né? Não vem ficar rindo aqui na minha live não, hein? Alguma dúvida aí? E pessoal, alguém mais aí tem alguma dúvida, alguma coisa?
Opa, vamos lá. Fessor, tô com K10-250, troquei a frontal umas 3 vezes. Ela funciona por um determinado tempo, depois para de dar toque. E só dá toque com 2 dedos na tela. O que pode ser? Rapaz. Essa foi boa. Eu sei que a gente tem uma função, né? Quando você está... É uma função de deficiente que dá 2 toques aqui, ela funciona, ela trabalha com 2 dedos. Mas agora eu me perdi, hein? Me perdi. Opa, Elson. Rapaz, eu até baixei, mas deu um erro aqui para mim, cara. Tá dando erro de arquivo aqui na Born, hein? Ô, zebra. Tá dizendo aqui que tá instalando. Vamos esperar aqui para ver, né? Rapaz, é difícil você comprar algo que funcione 100%. Sempre tá dando uma zebra, né? É porque às vezes você nem percebe os programas bons que não dão zebra, né? Igual quando está com talkback ativa, é isso aí. Otton Felipe, boa noite, mestre. Eu estou pegando aparelhos, quando aperto o power ele dá o consumo, quando eu solto zero o consumo. IPMIC ou alguma falha na VPH? Ah, difícil ser na VPH, hein? Muito difícil. Geralmente aí, ó, tem alguns critérios também, né? Pode ser BAT-D, BAT-TERM, pode ser PMIC, IFPMIC, pode ser a OVP. VPH eu acho difícil, pode ser cristal oscilador. Então, só metendo mão, cara. Eu tenho muito material bom, cara. Vou mostrar para vocês o que, que eu tenho. Original, tá? Extremamente original. A única... Ó, malha original, ó. Muita loja fala que tem original, mas não é, tá? As originais, ó. Quando vocês forem comprar a malha da Gutwink, original, Gutwink, ela tem que ter esse fundo azulzinho, ó. Se for branco, é falsa. Aqui, ó. Vou mostrar uma que eu achava que era original. Agora eu só compro assim, ó. 20, 30 peças, ó. Eu vou mostrar uma que eu achava que era original, ó. Ó. Eu achava que é original, mas ó, o fundo branco, ó. Original, ó, como é que ela é? Fundo azul, tá? Então eu tenho essa original, ó. CP1515. Tenho também CP2015, ó. Tem isso aqui, ó. Tem mais outros materiais aí, mas eu não tô fazendo live de venda, tá? Só para responder o amigo aí, tá bom? Eu entendi, Vandinho. Pô, legal que você já pensou nisso já, cara. É um pouco de raciocínio aí, cara. Tem que meter a mão mesmo. Eu nunca passei por isso. Assim, não tô lembrado de só 2 toques, cara. E resolver, não sei, nunca vi. A única situação que veio na minha mente foi essa aí.
Opa, Elcio, demora mesmo. Ah, beleza, cara, beleza, entendi. Pô, legal, Elson. Vandil, vou tentar fazer software para ver, uma boa opção. Professor, aquele osciloscópio amarelinho chinês substitui o analisador lógico? Compre o analisador. Em breve você compra o osciloscópio de verdade. Escolhe o servidor China, que ele abre mais rápido, viu, Adair? Lá, quando colocar login e senha, tem a opção usar de Estados Unidos e China. Mas aí eu já iniciei, Elcio. Eu já iniciei, cara. E eu não sei se eu escolhi qual que eu escolhi. Eu não sei nem se tem como cancelar. Deixa eu ver se tem. Ah, cancelei, calma aí. Eu ia ajudar o amigo aí com. É, J5 Prime G570, eu acho. O amigo do G570 aí, do J5 Prime, repete a pergunta de novo aqui, que já chegou várias, eu não sei onde é que está. Eu compro no atacado agora, Bruno. Eu compro direto no Alibaba. No atacado, tá? Eu fiz o meu CNPJ como importador. Agora eu estou comprando como importador. Às vezes eu já comprei no AliExpress e no Mercado Livre e vieram só falsa, tá? Agora eu compro direto do importador mesmo. Eu sou importador. Meu CNPJ agora está importação e exportação. Ô, Paulo, me chama no WhatsApp depois, Paulo, que a gente conversa sobre isso. 21 970 21 5801. O Daí Oliveira. Quem tiver dúvidas aí sobre curso, sobre alguma coisa, pode me chamar aí, tá? Paulo, depois tu me chama que a gente combina aí. Eu mando um motoboy entregar para você. É, ultimamente tenho pegado muitos aparelhos da Xiaomi com baixo consumo. Ao apertar o power, aparelhos que não têm oxidação nenhuma. GTD, InfoCell, já peguei também e já consertei, tá? Era malha de USB e D. Era malha USB e D. Tá? José Neto, só que o aparelho achei o PMI 8940. Minha dúvida é: posso usar o que está no esquema mais fácil por mim aqui? Rapaz, tem que usar o que está no esquema. Até a versão. Se for 000, é 000. Se for 001, é 001. 002, 002. Não troca, não, que vai dar ruim. O amigo do J5 Prime, repete a pergunta aí, por favor. Vê se está aberto. Tá não? Estou na live aqui, calma aí. Aí, fiz aquele reparo lá, ficou top, hein? Botei o conector e coloquei o conectorzinho do touch. Ah, tá. Só no ferro. Ficou top. Não sei por que o irmão tá sentado de todas aquelas estrelas ali, mano. Miséria. Velho mesmo. Paulo Roberto, valeu, professor. É, Edson Costa, professor, estou no LG 4, aperto o power, dá um consumo de 130, solto o power, ele zera. Ó, o LG também. Eu já passei por isso e era uma das malhas ali da bateria mesmo, tá? No primeiro momento, confirma comigo se está acontecendo isso, Edson. Se no primeiro momento que você aperta o power, ele dá 130, e outras vezes que você tenta acionar o power, ele não te dá mais consumo algum, nem como se não tivesse nem bateria no local. Confirma se isso aí acontece.
GTD InfoCell. Não, pode mandar a pergunta de novo, que ele abriu aqui, mas não atualizado, eu cancelei. Manda a pergunta aí, o que der para ajudar, eu vou te ajudar sim. Eu vou olhar um aparelho aqui agora, gente, do amigo que está aqui, e vou tentar mostrar para vocês aí, de repente, para vocês acompanharem aí. Tá? Vou ver aqui qual a situação do aparelho. E se der, a gente já... Ao vivo, hein? Vamos ver se dá. Professor, qual é o melhor fluxo para a solda do CI e onde comprar? Comprei dois aqui. Os originais, ele vem, né, Estados Unidos, tá? Esse aqui é muito bom. Eu tenho um outro aqui que eu vou mostrar para vocês, ó. Cadê o aparelhinho? Está aqui, né? Tem que comprar um fluxo desse para mim. Rapaz, o fluxo tem que ser bom mesmo. O meu fluxo, gente, acabou, mas eu comprei esse aqui agora, recente, ó. Estados Unidos, tá vendo? Ó, esse é muito bom também. Eu uso um importado que acabou, né? Infelizmente, esse... Ó, ainda nem tirei o lacre ainda, ó, zero bala ainda. Ó. E eu uso um importado, esse importado é muito bom. O que que acontece? Ele está em falta, onde eu compro, e eu quero comprar do distribuidor direto. Se caso ele chegar lá, eu vou estar comprando aí umas 50 peças, mais ou menos, aí. Mas existem outros bons também, né? Que é o da AMTEC, original. Ele custava em torno de R$100, um 10 ml, se eu não me engano, né? Então, gente, eu vou analisar aqui essa placa, vou ver aqui com o rapaz aqui o que está acontecendo. Ele está aqui do lado. Só dar uma visualizada aqui antes. Só o microscópio. Pesar aqui. O aparelho ainda está preservado. Qual o defeito dele aqui, filho? Pô, tu bota no carregador, não sobe o carro não. Ele não está subindo carga, é isso? Não é. Beleza. Deixa eu ver se eu consigo botar o multímetro aqui. Ah, não, o multímetro acho que não... Esse programa aqui, eu acho que não aceita três equipamentos. Uma vez aqui, agora que ele carregou mais, passou do 20%, 20 ou 14, sei lá. Não saia disso. Demorava muito. É mesmo? Opa. Pode ser coisa boba. Vamos lá, vou fazer uma análise aqui. Eu vou só comentar com vocês o que está acontecendo, né? Eu vou iniciar aqui vendo o conector da bateria. Eu vou pegar algumas referências aqui que mostrar aqui para mim. É, essa aqui deve ser o positivo, né?
deu 422. 422, 422. Então, tudo aqui que tiver aqui desse lado é 422, porque a gente está dentro do lado positivo aqui. Agora, esse aqui provavelmente já é GND, né? Vou fazer o teste aqui, ó. Zerou, é GND, está no multímetro aqui zerado. GND. Aí temos aqui essas quatro pads aqui, ó. Você vê que uma está vindo para cá e a outra está vindo para cá. Deixa eu ver nessa. 467, deixa eu ver se é a mesma dessa. 467. Essa aqui lateral, vamos ver se é essa aqui também. 480. 480. Agora essa aqui, ó, zero, né? Ela está dentro do GND, ó, você vê que ela está pegando o GND aqui, ó, ó, para dentro do GND. E essa aqui deve ser uma malha que provavelmente está aberta. Open line. Por que essa aqui é open line? Você não pega. Porque essa aqui ela só vai dar valor porque ela entra dentro da bateria, pega a referência e fecha o circuito, tá? Então, eu já peguei muito defeito aqui nesses ASUS, Xiaomi, até mesmo sem pegar esquema, sem nada, só aqui. Por quê? Porque às vezes ele dá 2OL, que uma dessas duas aqui, ó, foi corrompida a malha, e a gente pega uma dessas duas malhas aqui em OL, tá? Aqui não tá, aqui tá dando valor, 465, ó, 479, e essa é aqui, né, a mesma, e essa aqui é essa aqui. Se eu chego aqui e pego essas duas malhas aqui em open line, eu já desconfio de que eu tenho um defeito nessas referências aqui internamente, né? Para dentro, entre conector de bateria para dentro do PMIC lá, internamente. Então, aqui eu já acredito que eu não tenho um defeito daqui para o PMIC. Eu já faço uma prévia eliminação, né? E como eu confirmei aqui, ó, aqui open line. Se vocês estiverem passando por isso, pode fazer os testes. Opa, aqui, ó. Deixa eu confirmar certinho. Esse aqui deu zero e esse aqui open line, ó. Porque é uma malha que ela vai entrar dentro da bateria ou vai vir de retorno da bateria e vai fechar o circuito aqui com outro terminal aqui. Aí pode ser uma BAT-TERM, uma BAT-D, que ela só fecha o circuito e identifica que a bateria está conectada ou a temperatura da bateria, tá bom? Aí você faz essa análise aí. Deixa eu pegar aqui o restante da placa. O restante do aparelho, né? Uma coisa que eu sempre estou comentando aqui com todo mundo é o seguinte, ó. É o risco de você estar utilizando conectores, tá? Esses conectorzinhos, ó. Vamos fazer uma comparação aqui, ó. 892-36-212. 892-36-212. F122B, F122B. Aparentemente aqui, as placas estão com versões, né? Bem parecidas, né? Mas eu sempre estou comentando aí com vocês a seguinte ideia. Corra desses riscos aí, tá? Dessa possibilidade aí de acabar você colocando aí um conector que pode estar modificado devido a estar utilizando uma versão diferente e acabar que provocando aí um defeito, né? Mas vamos nessa. Eu vou montar aqui a placa para a gente continuar aqui analisando. Muita cautela, né? Deixa eu colocar o flex. Vou analisar aqui esse. Isso aqui é do LCD. Vem a parte de carga também.
Eu errei aqui, tá? LCD, LCD, isso aqui é a parte de carga. Você identifica LCD porque você vê esses filtros aqui, ó. Que vem lá da comunicação MIP. Eu virei aqui e peguei o lado errado. Essa aqui é a parte de carga, tá? Dá uma boa olhada aqui por baixo. Tem um integradozinho aqui, um outro aqui. Eu não estou nem fazendo análise de tensão, nem olhei esquema, nem nada, hein, senhores? Aparentemente aqui estão todos ali. Desculpa que eu não estou vendo mesmo ali. Então, vou encaixar aqui com carinho. Não acontecer nada de grave. Vou encaixar aqui o... Vamos ver se falta mais alguém. Vamos encaixar a bateria. Vamos lá. Vamos testar a bateria também, né? Primeiro, vamos verificar qual é a tensão que está na bateria, fazer um procedimento correto, né? Vou comentar com vocês, né? Modifiquei ali para a tensão. É positivo aqui, conforme está mostrando, né, no negócio. Negativo. Estamos com 3.3, é uma carga aqui também, né? É, não vai ligar o aparelho e, dependendo do estado da bateria, às vezes não permite também ligar o aparelho, né? Subir uma carga. Chega a ligar? Chega... Liga. Agora liga? Eu não sei, mas estava ligando. Estava ligando, então deixa eu manter aqui. 3.3. Vamos segurar. Pegar o pino do carregador. Ah, antes disso também de botar aqui para carregar, senhores, vamos fazer a seguinte análise, ó. É, verificar os pinos do conector de carga, tá? Condução reversa. O que que a gente vai verificar aqui, ó? No GND, e eu vou verificar aqui, ó. Esse aqui, ó. GND, ok. Você vê que está soldadinha. Do lado aqui. Oxi. É. Acho que eu coloquei errado também. Tinha colocado em resistência. Vamos lá de novo. Zero, ok. 471. Aparentemente ok. Ali deve ser USB ID, né? Esse aqui deve, provavelmente deve ser USB ID, ó, essa malhazinha aqui. Estamos vendo um corte aqui, ó. Está errado isso aqui, né? Por que estaria dando valor aqui assim, ó, só se tem alguma malha rompida? Mas vamos continuar. 460. Opa! Já temos um defeito aqui nessa malha, ó. Essa aqui temos um provável defeito. Então, vamos lá, só para a gente comparar. 470, 470, ok. Essa aqui já deu 0,086, ó. Essa aqui deu muito baixo, essa malha aqui. E essa aqui, positivo, aparentemente ok. Agora, a gente vai ter que trabalhar essa malha aqui, ó. Por que que deu 0,086?
Deixa eu soltar tudo. Continua 0086. Deixa eu soltar aqui a. $809, ó, tirei o flex e ele voltou a dar um valor alto. Significa o quê? Que no setor sem o flex, eu tenho alguns valores aqui e um valor alto, 800. Agora, o que que eu vou batalhar aqui? Vamos continuar sem esquema. Deixa eu ver se está todo mundo online ainda. Rapaziada, deixa eu ver se vocês estão aí. Ô, Luiz LP, se está aquecendo muito, cara, confere as malhas antes de retirar ele. Gente, eu não estou conseguindo ver as perguntas e acabou enchendo de pergunta aí. Mas eu estou fazendo uma avaliação aqui do aparelho ao vivo aqui com vocês. E agora eu vou passar aqui para continuidade. Por que que eu vou mudar para continuidade? Eu quero achar a malha. Sem esquema, tá? Eu quero pegar ela sem o esquema para saber. Um exemplo. Vou ver se ela bipa com alguém aqui, ó. Opa, já achei com quem ela bipa, ó. Acho que não pegou aí no visual para vocês, né? Calma aí, deixa eu tentar colocar aqui. Ó. Deixa eu subir aqui um pouquinho mais o microscópio. É, com a lente 05 eu pegaria melhor, tá, gente? Mas aqui eu não estou pegando. Mas eu vou mostrar a vocês o que eu estou fazendo. Eu estou segurando aqui, ó, vou empurrar. Cheguei aqui. Aqui, o que que eu vou fazer, ó? Ó, tá lá, lá ainda está no mesmo lugar. Eu bipei aqui, ó, achei esse ponto aqui, ó. Então, a minha continuidade é com esse ponto aqui. Se eu fizer a condução reversa de novo, eu vou avaliar aquele ponto lá, só para mim ter uma base mais ou menos, ó. 807. Agora, o que que eu vou fazer? Se eu sei que é esse ponto aqui, o ponto que está ali para o meu flex, é esse aqui, ó. É ele que deita ali, ó. Correto? Agora, o que que eu vou fazer? Vou fazer condução reversa na ponta do meu flex aqui, ó. Ó, 0090. O defeito tá aqui. Agora, o que que eu vou fazer? Ó, continua comigo, gente. Não perde, que isso aqui vai ser um aprendizado top, tá? Então, ó, peguei lá na última ponta. Eu vou soltar agora a placa e eu vou pegar quem é ele aqui na minha placa. Isso aqui é consertar sem esquema, tá, gente? Isso aqui significa para você consertar sem esquema. Então, eu vou avaliar de novo quem é e vou segurar aqui, ó. É esse lado aqui, vou virar. Ó, virei, mantendo ali, ó. Qual o pino de conexão, que é esse aqui, ó, o primeiro aqui. E agora eu vou puxar para cá. Soltei ali rapidinho, só para eu me guiar. Então, ó, é esse primeiro aqui, consertando sem esquema, hein, gente? Olha que top que vai ser. Vamos lá. Tomara também, né?
Ó, vamos lá. Agora eu tenho que pegar ele aqui virando esse lado aqui, ó. Ó, virado aqui. Deixa eu botar aqui na visão. Beleza. Agora eu vou bipar com lá, ó. Segurei no canto. Segurar aqui, ó. Não é esse lado. Não achei. Oxi. Tentar de novo. Deixa eu botar para cá, que aí fica tudo em cima da manta bonitinho. E eu consigo ter um... Ó, calma aí. Ah, que ideia maravilhosa, ó. E eu segurando de um lado só. Vamos lá. Segurei ali. Vou segurar com a mão aqui e vou ver quem vai bipar. Opa, até agora ninguém, ó. Nada. E nada. Tem continuidade? É, eu tô na escala de diodo ainda. Caraca, aí. A aula é assim mesmo, não tem gente. Desculpa, tá, gente? É, mantive ali a escala de diodo, que eu tinha testado continuidade, não sei o que aconteceu, mudei para diodo novamente, tá? No imprevisto, tudo acontece. Opa, já achei aqui, já. Amarrei lá, ó. Opa, bateu com terra, hein? Ah, não, porque eu estava encostando no terra junto. Olha, ele deu a continuidade com esses dois últimos aqui, ó. E aparentemente eles são separados, hein? Opa, só o primeiro. Aqui foi. Nesse não foi. Então, ó, quem é quem aqui? Esse e esse. Esses dois aqui, ó. Esses dois. Tá? No mesmo local, ó. Aí, o que a gente vai fazer agora? Segura aqui com a mão. Verificar a posição novamente. Ó, verifiquei a posição. Calma aí, tem algo errado. Ah, tá certo, que a paca pega por baixo. E... Só para eu lembrar aqui que já deu ruim, né? Calma aí. Ah, esse aqui de baixo. Esse aqui de baixo, se eu manter ele aqui na minha mão. Vamos lá. Aqui. Você pensa que é fácil, né? Então, esse cara aqui. Ó, esse cara aqui do canto, eu venho andando. Chega aqui. Ó, chega aqui. É esse cara aqui do canto. Então, se é esse cara aqui do canto, é esse aqui da minha pad, ó. Esse aqui da minha pad. Agora eu vou olhar na minha pad aqui o valor que eu tenho ali, ó. Agora eu vou ter que mudar para a condição reversa, que está em continuidade. Ó, fui no lugar certo, deu 0,083. Baixo o valor aqui, ó. Agora daqui... Eu tenho que achar minha continuidade para onde vai. Agora, aqui já é um detalhe, senhores. É um detalhe assim. Ou eu posso bipar com todos esses aqui,
bipar com esses pontos aqui, é, tirar aqui, mas aqui deve ser processador em memória, não deve vir para cá, retirar as blindagens e testar pino por pino ali para achar esse cara aqui que está com baixo valor. Esse cara aqui, ele está com 0,083. Eu vou fazer aqui umas prévias aqui por perto para ver se eu acho alguém que está segurando. Opa, que maravilha! Ó, gente, se eu não tiver enganado, olha só, cara. Ele está vindo para esse ponto aqui, senhores, ó. E outra coisa, hein? Ó. Quando tem um filtro assim duplo, ele é DP e DM, tá? Ó, DP e DM, de um lado. Deixa eu ver qual o valor que ele está dando. Deixa eu botar agora em condução reversa. Em condução reversa. Ó. Não, aqui não. Agora eu tenho que bipar daqui. Condução reversa. 0,082 e do outro lado, 480, beleza. Agora, senhores, ó. Open line. Aqui a gente tem um componente que provavelmente ele pode ser o cara com defeito, ó. Por quê? Ele deve ser o cara que ele na última ponta. Você vê que ele tem três terminais. Ó. Vou aproximar ele aqui para vocês acompanharem. Ó. Ele tem três terminais. Um, dois. E o GND aqui. Ó. Você vê que ele está no GND. Então temos ó, um, dois terminais. E geralmente ele pode ser tipo um diodo, tá? E ele pode estar com defeito, esse carinha aqui. E daqui, ele deve mergulhar e sair aqui em um PMIC aqui, ó. Ou IF PMIC aqui do outro lado, tá? Direto, dentro dele, mergulhado dentro dele. Aí o rapaz vai precisar de autorização. Aqui. É teu, você é para ele? Não. Quer que tire aqui esse componente? Pode tirar. Pode tirar? Tu tem outra plaquinha dessa lá? Não. Esse aqui é qual modelo? É, ZD. ZD. Aí, segura as câmeras aí. ZD553KL. É... Pode tirar, então? Vai dar vazando, ficar uma coisa nova? Não, danificar não. Depois a gente coloca de volta. Pode tirar? Beleza. Tem alguma outra placa de ASUS? Não. Que a gente tiraria... Não, acho que eu tenho uma lá, sim. Tem. Top. Acho que eu tenho uma. Esse é um processo que não... Tipo assim, é sem esquema, não tem jeito, cara. Tem que ir. A gente não tem nem esquema de ASUS aqui direito. Até a Naborn tem, né? Mas é algo que... ARM 70, 380. Vamos retirar. Afastar aqui o aparelho.
Você pode segurar ele, que ele vai sair por... Assim que ele tiver em fusão, ele sai. Porque você está segurando aqui na gravidade, tá? Calma aí, deixa eu botar 80. Vou botar mais um pouco de fluxo para não perder muito tempo. Preservando essas plaquinhas aqui, elas já não são umas placas muito boas, né? Uma pinça maior. Você vê que olha por que ele segurou tanto. Olha o GND dele. Grosso. Nossa. Agora, condução reversa, e vamos ver se a gente acertou. A tela ficou verde, né? Do microscópio aí, alguma interferência. E o valor não voltou, tá, gente? Então, deixa eu olhar aqui na PET. Ó, se manteve, então o defeito não era ele. Defeita internamente para onde ele vai, tá? Porque aqui, ó, ele fica aqui, né? Ó, ele está separado aqui dessa GND aqui, ó, zeradinha aqui. Aqui as duas pads, ó, uma para cada caminho, ó, 460 e a outra 84. E geralmente esses caminhos não têm de USB DP e DM, um capacitor. Vou abrir a Bornio aqui, senhores. Não, pode sim remover o filtro, mas o diodo ele é mais fácil de ser retirado ali naquele momento. Mas poderia retirar sim, tá? O filtro. Mas como a gente retirou o diodo, ele que geralmente está em GND, ele poderia estar em fuga, né? O filtro, ele poderia alterar para mais, em série. Mas em série, para menos, ele não iria alterar, porque ele já é zero. Ele bipa de um lado para o outro, ó. Vou botar em continuidade aqui, vocês vão ver. E os dois lados, eles vão bipar de um lado para o outro, ó. Viu? Ele já é zero. Então, tirou o diodo, que seria o único que está em paralelo, ele que poderia estar mostrando esse valor aí. Agora, eu vou no Bornio aqui, vou tentar achar esse modelo, agora se vê pelo esquema, para ver se é, se ele está indo direto para o PMIC mesmo. Ele é qual ASUS? É ASUS. ZD. Vamos pelo esquema ZD. KL. 553KL é. ZD, ó, tem o 551 553KL. Vou abrir a Vuntinjão também para ver. Vou ver se esse aqui dá para fazer uma comparação. Opa, a placa é um pouco só parecida, não é? Não, muito diferente. Mas eu vou tentar abrir aqui DP e DM. Estão
Não tem referência de USB DP e DM na Borneo. Eu vou abrir a Vuxingi. Vuxingi não, é a DZKJ. É qual ele? É um 4 selfies, um fone 4 selfies. Não tem. Mas não tem nem a pau. Tem não. Arruma outra placa dessa pra gente. Pode arrumar outra placa que a gente tira da outra placa. Opa, Lucas. Boa noite, professor. Daí, as Inxizão para abrir tem que desinstalar a versão anterior com Revo Unistaler. Instalar de novo. Ah. De boa, poderia sim, mas a gente já resolveu tirando de outro. Vou colocar ele de volta aqui agora, né? Para não ficar sem um componente. E a gente vai tentar arrumar uma outra placa para não mexer direto nessa placa do cliente. É, e a gente retira o PMIC, vê se o caminho vai bater direto para o PMIC ou se vai ter componentes atrelados. Porque ele ainda não conversou com o cliente, né? É, vou colocar aqui o diodo de volta aqui, ó. Tá? A gente vai repor esse diodo e ele vai conversar com o cliente dele para a gente retirar as blindagens e testar as entradas e saídas de PMIC com fio soldado nessa malha que está com baixo valor. O que, que a gente vai fazer? Ó, só para esclarecer aqui a ideia para vocês, o que, que a gente vai fazer? Ó. Olha o que, que a gente vai fazer aqui agora. A gente vai fazer o seguinte. Agora não. Eu vou colocar o componente, mas o que, que você poderia fazer? Aqui você vê que tem dois pontos, ó, né? Dois pontos aqui. Mas são os pontos que vão mergulhar lá para dentro, direto do PMIC. Você viu que aqui é a parte da conexão. Como você vê os pontos aqui, ó, de afundamento, provavelmente ele está vindo para cá, para esse lado aqui. Aqui, deixa eu ver aqui, pode, é blindagem direto. Vai ter que pedir autorização do teu cliente. Eu vou ver se também tem uma placa dessa daí, entendi. Então, a gente vai ter que retirar essa blindagem, ó, retirar essa blindagem aqui toda, ela vem até aqui, ó. E a gente vai analisar quem está aqui. Vai ser um conserto sem esquema, né? Aí o que, que eu vou fazer? Para esclarecer para vocês. Vou soldar um fio aqui, que é onde está o valor mais baixo, é esse lado aqui, ó. Soldo um fio aqui, jogo ele aqui para fora, soldo ele em um fio mais grosso, que é para ele ter resistência do teste. Quando eu jogo ele para fora, eu fico com ele aqui, ó. Amarro ele ou soldo ele numa ponta do multímetro aqui, ó. Solda aqui na ponta, né, do multímetro aqui. Largo ele ali e fico bipando nos componentes ao lado do PMIC. Se eu tiver componente ao lado do PMIC que ele aceite, aí o que que acontece? Eu vou batalhar para ver se o componente está em paralelo ou não. Mas a ideia é a seguinte: se ele trouxer uma placa de comparação, uma sucata ou uma outra que possa mexer. Aí o que, que a gente já faz? Já levanta o PMIC e vai bater aqui os valores. Se não tiver ninguém atrelado, quem está com defeito é o PMIC, tá? Se não tiver ninguém atrelado à malha, batendo a continuidade aqui, não achei ninguém atrelado e somente era o PMIC. E quando eu coloquei na continuidade, ele deu OL, quando eu retirei o PMIC.
significando que eu não vou ter nenhuma fuga também, não vou ter nenhum valor baixo. Aí sim, eu já tenho a minha certeza que o defeito realmente era o próprio PMIC, tá? Então, eu vou repor aqui o componente, tá bom? Aqui você vê que foi, ó, parece que tem um outro componente aqui embaixo, ó, mas está dentro do GND, né? É um ponto de solda que é do próprio componente aqui que foi retirado, tá? E a gente vai repor ele ali. Gente, vou finalizar a live aqui. Deixa eu ver o estado do componente para ver como é que ele está também, antes de finalizar, para vocês verem. Ó. Ah, olha aqui. Ele está danificado, tá, senhores? Ó. Aqui ele já não vai mais pegar solda, né? Porque já não foi mais o... Esse aqui está danificado, ó. Aqui, ó. Ele não vai pegar solda aqui. Isso aqui é uma parte do componente. A gente vai ter que achar um outro componentezinho desse, né? Ele arrumando a placa, a gente já coloca ali. Deixa eu fazer uma limpeza. Deixar limpinho, né? Sem esse pedacinho ali. O negócio ficou vermelho. Eu tinha ficado com alguma caneta junto. Você pode trazer lá que a gente consegue arrumar isso aí. Eu já fiz um. Qualquer placa? Eu fiz. Não, o ideal é desse aqui mesmo, né? Eu acho que quem tem, o Lucas. De repente ele tem, tem muito aço lá assim. O Lucas, quem é o Lucas? O Lucas ali de onde era a minha loja. Deixa eu bater algumas continuidades aqui também. Se ainda tem mais alguém aqui atrelado aqui, ó. Você vê que esse terminal aqui está atrelado a ele também, ó. Eu acredito que aqui não tenha mais, não. Porque o USB, DP e DM, quando eles passam por componente aqui, já vão direto para lá. Não tem nenhuma plaquinha de ASUS. Mas mesmo se tu tiver de outro modelo lá, a gente tenta ver pelo outro aparelho, pelo outro, se a gente tem o esquema e os valores do componente, entendeu? Aí a gente já batalha aqui para repor esse e ver a sequência lá para onde ele está indo mesmo. Aí, monta aí pra mim. Eu soltei as câmeras, não soltei. Outday, né? Aqui, ó. Deixa eu ver aqui os comentários aqui. Opa, rapaziada, ficou tarde, hein? Quase 9 horas da noite, hein? Vamos ver aí. Boa noite, mestre. Daí, estou com uma dúvida. Um J7 Pro, quando liga, ele consome 300 amperes. Só que
eu verificando as malhas em volta do PMIC, algumas não estão dando consumo. É. J7 Pro, hein? Provavelmente esse PMICzão aí, hein? Tá acompanhando, né, David? Beleza, Lucas, vou fazer o mesmo. Rapaziada, gostaram aí da live? Vou estar encerrando aqui por aqui. É uma pena a gente não ter uma placa dessa aqui para a gente poder resolver logo, né, o defeito aqui do aparelho. Mas vocês viram que a gente conseguiu identificar o defeito ali do aparelho logo de cara, né? Uma malha de USB DPI-DM que está com defeito ali, ela está com baixo valor, né? Você viu que a USB ID tá top. A DP estava legal e a DM, eu acho que era a DM ali que estava ruim, né? Era dados menos. É por isso que eu estava carregando lentamente. Porque aí ele ativa o carga turbo pelo DPI-DM, entendeu? Rapaziada, muito obrigado. De boa na Lagoa. Muito obrigado, fiquem todos com Deus. Espero, de repente, se a gente tiver uma novidade desse aparelho aqui, a gente poder resolver aqui ao vivo. Foi tudo de improviso, ele trouxe o aparelho, a gente meteu as caras. Então, todo mundo gostou? Gente, se puder compartilhar, compartilha. Se puder entrar aí, se inscrever, fica todo mundo à vontade aí, tá? Muito obrigado, fiquem todos com Deus. Valeu.